pintinhos já estão descascando. Feita com micro-ondas. Escuro, não dá de ver. Quando chocar, eu boto assim na caixetinha, deixo na caixa. Da chocadeira. Descascado da minha chocadeira. Forte, bonitinho. Boto na luz, na lâmpada. Tudo bonitinho. Descascou, né? Descascou 6, 8 pintinhos. 13 ovos que coloquei, descascou 8. Tá bom. Neguinho, um pretinho. Eu tomei até assustei. Olha que tem grandão que esse que saiu agora aqui. Esse pretinho aí. É um grandão, olha. Muito grande. Tá molhadinho aí. Saiu agora. E devia ter as patinhas deles embaixo. Tá vindo todo tipo grama. Ó, peninha na perna. Ó, peninha dele na perna. É assim é a brama. Eles puxaram o pé todo, todos eles puxaram o pezinho igual o galo. Por ali também, esse pretinho também é. Tem pena no pé também. Fica assim. Vamos ficar aqui, como eles estão bonitinhos os outros já. Esse tá bonitinho. Entaiado. Todos eles têm as patinhas deles. Tenho peninha na perna. Nos pés todo ele tem uma peninha puxando o brama, né? Todos eles tem com a peninha. Todos eles tem, ó. E a perninha, as perninhas cheias de peninha puxando a brama. Nossa, mas tá bom. Inscreva no meu canal aí, deixa o joinha aí. E agora esse pintinho aqui eu vou ver eles crescer. Alguns vender e deixar eles crescer aí pra fazer mais filme com eles aí. Certo? Até mais, pessoal.